Olá, eu sou o Pedro Souza, sou diretor de marketing aqui da Mensagem Investir e a gente iniciou um projeto com a PIX, com o Renan, e está sendo muito produtivo, graças a Deus. A gente tem uma marca de roupas evangélicas que está em processo de expansão e a gente sempre pensou nessa questão de ir para o exterior, mas a gente não sabia como. E num momento muito oportuno, o Renan veio com a oportunidade do PIX para a gente iniciar esse projeto e começar a nossa expansão. Como nos Estados Unidos é um país onde a maioria é evangélica, a maioria predominante é evangélica, que é o nosso público principal, encaixou como uma luva. E a gente agora, que vem no máximo, a gente já vai estar se expandindo para lá com diversas ramos de atividade, diversas formas de venda, seja no e-commerce, seja no varejo e no atacado também. Enfim, e tudo isso só seria possível graças à Apex. Então a gente está muito satisfeito com tudo. E a gente agradece e em breve a gente vai estar aí com as nossas operações no exterior e vocês vão ter grande participação nisso. Então, nosso muito obrigado em nome de toda a empresa. Primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade de ter feito parte desse programa que, para a nossa empresa, né, foi extremamente importante. Agradecer a Renan, que foi o nosso instrutor, porque, de uma certa forma, para a gente, que é uma empresa pequena, e está começando a ter esse interesse por exportação, enfim, foi extremamente enriquecedor. Então, desde já eu queria agradecer, né? E falar que pra gente, como empresa, né? Eu me chamo Marcela e faço parte da Oceânico. Então, pra gente, como empresa, ter feito parte desse projeto foi importante pelo fato de que no meio do processo a gente ainda aprendendo como fazer, como lidar com essa questão da importação, enfim, foi extremamente válido pelo fato de a gente ter feito alguns processos, né? E no meio de algum módulo, eu não lembro agora qual foi, mas a gente ter o contato com uma empresa de outro país, querendo nosso produto, né? Necessitando da nossa mercadoria. Então, ter essa experiência dentro do processo foi ótimo, porque Renan ajudou a gente, ensinou como fazia, enfim. Então, foi ótimo. Sou Andresa, diretora da IACIO. Nós recebemos a capacitação da PIEX juntamente com a SES. Esse programa nos trouxe conhecimento que vai nos ajudar nesse processo de exportação. Já era do nosso interesse, já tínhamos essa vontade de expandir o mercado e precisávamos desse estudo que esse programa nos ofereceu. Foi necessário adaptarmos o tempo de capacitação, pois eu já estou voltando para os Estados Unidos e nós vamos dar início às operações. Eu indico esse programa para todas as empresas que, como a IACIO, têm interesse em expandir seus negócios e tornar internacional. Olá, eu sou Marli Queiroz, eu sou sócia da empresa Artesã, uma empresa que tem como propósito enaltecer o artesanato brasileiro, daqui de Recife, Pernambuco, e começar a exportar foi fundamental para que chegássemos cada vez mais próxima desse objetivo. Concluí o programa da PIX no início de 2020, hoje nós já exportamos, principalmente para os Estados Unidos, mas também já fizemos exportações para Canadá, Bélgica e Portugal. Né? O nosso produto, ele é um produto que tem algumas características específicas, né? Ele exige alguns certificados. O programa foi muito importante para que nós tivéssemos sucesso nas nossas vendas. E eu queria agradecer mais uma vez pela orientação que nos foi dada, pela atenção, pelo profissionalismo de vocês e que estamos muito felizes e satisfeitos em conseguir aí concluir e vender e fazer com que a nossa empresa cresça nesse sentido também. Tá? Parabéns e até mais.